Primeiro, a primeira pergunta é como a com o Panathinaikos e o pecnide com o Nofi? A verdade é que a minha equipa tem treinado muito bem. Desde que passamos a quarentena, os rapazes vieram com, com, com boa mentalidade, vieram com vontade de querer fazer melhor e superar todas as dificuldades que temos, que temos tido, todas as adversidades que temos tido. E, portanto, nós olhamos para isso como desafios e preparamos bem o jogo contra o Panathinaikos, estamos a preparar também muito bem este jogo agora contra o Ophi porque temos um objetivo em mente, que é vencer o jogo.